Vaqueiro Adria e Vitor Emanuel, representando o Parque União do Vaqueiro. Acaba duro. Bora, vaqueiro. Vaqueirama representando Lagoa do Barro. É isso aí, os caras são bons. A vaca que os caras pegaram é grande, meu amigo. Rapaz, os cabos entraram ali, foi bonito, viu, menino? Os cabos entraram ali, foi bonito. Rapaz, a vacona corre, hein, bicho? É louco. Lugarzão aí é feio. O bicho só corre para um lado só, direto. Ah, menino! Tu é doido, velho!